perdido na casa. Sou caminhado e jogo na base. Faço o que é um sentimento que vale pela unidade. É cada quebrada que eu faço, me faço a alma da vida. Esqueci de acordar, como uma trave deitada, eu me acompanho. Me serve de levar, eu saio, eu me faço. Pega essa vontade, assumir. Sem sacanagem, pô, às vezes eu jogo esse jogo aqui, pô. Caralho, às vezes eu jogo ele.